O meu objetivo são os peitos! Os peitos? Aí, presta atenção, seu idiota. A partir de hoje, você vai trabalhar em uma dupla. E parece que já chegou. Bem na hora. Contemplem! Ajoelhem-se, humanos! Meu nome é Power! Power? Prazer em te conhecer! Humano! Deixe-me matar alguma coisa! Eu só vou aturar essas maluquices porque ela é mó gatinha. A questão é como é que eu boto a mão naquelas tetas.